A Band exibe o filme 13º Distrito, Ultimato, na Estação Cinema, na madrugada deste sábado, 2, às 4 horas, horário de Brasília. Os vigilantes da Mia em Eleito tentam proteger os moradores de um empobrecido e violento distrito na periferia de Paris. Controlada por 5 chefes de gangues, a comunidade está em perigoso declínio, e a paz tem que ser restaurada.